Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E galera, seguinte, já vou começar mostrando pra vocês, olha isso. Olha como tá aqui em casa, mano. Chuvaça, velho, chuvaça. Tava um pouco mais forte, agora deu uma acalmada. Mesmo assim, ainda tá forte, mas já deu uma acalmada. Tá tudo escuro, a gente tá tendo que, tipo assim, é de tarde e a gente tá tendo que ficar com luz acesa. Porque senão, como é que a casa fica escura, mano? A casa fica escuraça por causa da chuva. Enfim, ó, seguinte. Hoje, como vocês viram no título, a gente vai deixar a Alexa decidir pra onde a gente vai de novo, tá? Da última vez que a gente fez isso, ela levou a gente lá pra uma igreja abandonada. Me deixou bem tenso. Mas eu falei que se vocês deixassem bastante like, a gente ia fazer de novo. E como vocês deixaram, vamos hoje fazer de novo, deixar ela decidir pra onde a gente vai, tá? Então é o seguinte, tomara que ela não faça a gente ir pra lugares estranhos de novo, mano, e lugares bizarros, tá? Tomara que ela só leve a gente e aí, sei lá, a gente acabe caindo, sei lá, em um drive-thru. Imagina que legal, seria legal, eu ia gostar. Enfim, rapaziada, eu não ia fazer esse vídeo, eu ia esperar parar de chover. Mas eu tenho que fazer esse vídeo hoje, eu tenho que gravar esse vídeo hoje. Porque eu programei tudo pra gravar esse vídeo hoje pra vocês, deixar ele bem legal. Eu quero que ele saia com a maior velocidade possível, eu quero que ele saia no canal rápido pra vocês verem. E hoje a previsão do tempo tá falando que vai chover por muito tempo, sabe? Vai dar umas paradas, vai voltar, vai parar, vai voltar. Então eu falei, quer saber? Vou gravar com a chuva mesmo, entendeu? Não vou esperar a chuva parar não, porque vai ficar parando, voltando. Vamos fazer esse vídeo desse jeito mesmo. E é isso, rapaziada. Vou só esperar agora, a Natália tá terminando de arrumar. Pronta! Olha ela aqui, arrumadinha. Caraca. E agora estamos preparados para ir, amor. Tá na chuva. Hein? Na tempestade. Gente, tá de tardezinha e já tá super escuro. É, exatamente. Eu falei isso com eles mesmo. Então é isso, rapaziada. Vamos então lá pro carro, já preparar a Alexa. E é isso. Vamos ver o que vai dar esse vídeo. Rapaziada, seguinte, tô gravando agora com outra câmera, tá? Pra gente conseguir usar a Alexa dentro do meu celular. Então, o que eu falar pra ela agora, ela vai me responder de dentro do celular. Então vamos lá, ó. A partir de agora, eu vou fazer diferente do outro vídeo. Agora vai ser o contrário. O 2 significa esquerda e o número 1 significa direita, tá? Eu troquei os lados só pra ver se ela pelo menos não tava de sacanagem, né? Não tava levando a gente pra lá por querer. Agora troquei os lados, não tem mais desculpa. Então vamos começar. Já tô aqui numa avenida bem movimentada, por sinal. Inclusive tá chovendo bastante, tá até com neblina. É, tá chovendo bastante. Já vou perguntar, ó. Alexa, escolha o número de 1 a 2. 1, ela falou 1? Falou 1. Tá, então a gente tem que virar a próxima direita. Assim que apareceu a rua pra direita, eu tenho que virar. Olha, pior que tá uma chuvada, olha pra você ver, mano. Não, não tá dando pra enxergar o céu, gente. Tá cabuloso, tipo assim, o céu tá cinza. Basicamente, eu vou até diminuir aqui esse vento pra falar com vocês. O céu tá cinzão, tá ruim. Ó, é aqui, amor. É aqui? É direito, ó. Essa caraca. É a nossa direita. Como? Eu tô ansiosa, hoje você tá ansiosa, porque da última vez foi muito bizarro. Muito, ó, já deixamos aqui. Paramos de seguir aqui na avenida que a gente tava e agora estamos indo pra cá, lugar que a Alexa pediu. É, rapaziada, eu tô tenso. A última vez ela levou a gente pra uma igreja abandonada, mano. E a gente acabou explorando essa igreja abandonada, inclusive, se você não viu, tem dois vídeos no canal sobre isso. Uma da Alexa levando a gente lá e o outro da gente explorando. Rapaziada, a gente acabou caindo nessa outra avenida aqui, ó, porque aquela rua ela ia reto e aí acabou nessa avenida. Então já vou perguntar, porque aí se aparecer, tá cheio de rua direita aqui, se ela já quiser que eu entre, eu já entro. Então, Alexa, escolha o número de 1 a 2. 2. 2. Caraca, 2 é esquerda. Nossa senhora, a esquerda tem um rio, velho. E esse rio, inclusive, ele de vez em quando ele alaga, você sabe, né? Sim, inclusive essa rua aqui é a que eu mostrei no meu vídeo. Não, meu bem, a que você mostrou no seu vídeo foi lá na Vilarinho, que é um bairro que costuma alagar mais do que aqui. Só que aqui também costuma alagar de vez em quando, porque é um rio que passa mas aqui. Mas parece. Parece bastante. Então tá, eu tenho que virar a próxima esquerda. Ó, ali na frente tem uma esquerda. Tá vendo ali os carros, ó? Aham. Tá. Já vai atravessar? Eu já vou até perguntar, Alexa, escolha o número de 1 a 2. 1. Então tem que virar esquerda, depois direita. Tá, bom saber. Ah, bom que acho que é aquela rua ali, ó. Virei a esquerda, aí agora eu vou esperar, eu tenho que entrar naquela rua ali que é o 1. Caraca. De direita. Então aqui eu já entro agora nessa outra rua. Meu Deus do céu, velho. O Alexa tá me levando pra uns lugares meio difícil entrar, velho. Já tem outras ruas ali, deixa eu perguntar. Alexa, escolha o número de 1 a 2. Você falou 1? Meu Deus, tá difícil até de escutar por causa da chuva. Então tem que virar à direita. Direita. Tá, uma direita, beleza. Mano, o limpador de para-brisa tá no máximo. Não tá conseguindo tirar toda a água do para-brisa, velho. Tá difícil até de enxergar. Rapaziada, tem uma rua aqui na frente agora. Vamos ver se ela vai pedir pra virar à direita ou esquerda, ó. Alexa, escolha o número de 1 a 2. 1. Direita. Direita. Tá, direita. Então aqui, ó. Tem que virar aqui à direita. Ela tá mandando a gente pra dentro de um bairro mesmo, né? É, vamos ver pra onde que ela vai levar a gente agora. Vamos lá, meu bem, tá na hora. Alexa, escolha o número de 1 a 2.
Um? Direita. Então calma, deixa eu só passar no buraco aqui. Ai, mostra aí. Vou virar direito. Não, tem um buracão. Tá aqui. Cheio de buraco, galera. Consegui passar. Véi, eu nunca vi esse bairro na minha vida. Meu Deus. Tem uma igreja aqui, amor. Uma igreja? Ah, não, velho. Oh. A Alexa tá trazendo de novo, velho. Mas espera. Essa não parece ser nenhuma igreja abandonada, não. Ela parece ser uma igreja bem normal, na verdade. É, tá até de boa. É, aqui só dá pra virar à direita. Ah, amor, é uma rotatória. Ah. É uma rotatória. Então, calma. Eu vou ficar girando nessa rotatória e vou perguntar à Alexa pra onde a gente vai, tá bom? Tá bom. Alexa, escolha o número de 1 a 2. Direita. É... Uma direita? É direita. Tá, então nós temos que entrar aqui. Beleza, menos agora a gente já saiu de perto dessa igreja abandonada. Alexa, escolha o número de 1 a 2. 2. 2 à esquerda. Esquerda. Tá, então a gente tem que virar de esquerda. Deixa eu ver. Beleza. Nossa senhora, velho. A Alexa tá fazendo a gente dar uma volta no... pela cidade, mano. Pelo menos agora diminuiu a chuva, mas já tá escurecendo. Ó, galera, tem duas ruas ali. Deixa eu já perguntar a Alexa. Alexa, escolha o número de 1 a 2. Direita. 1 à direita. Tá, direita. Meu Deus do céu, eu nunca vim aqui na minha vida, mano. Vai aumentar então, né? Direita. Viramos à direita. Rapaziada, na verdade, aqui na frente já tem outras ruas, então eu já vou perguntar já, ó. Alexa, escolha o número de 1 a 2. 2. 2. Então, esquerda. Esquerda, esquerda. Boa, boa. Amor, você tá rápida. Caraca, então a gente tem que virar aqui agora à esquerda. Ó, estamos na avenida agora e agora vamos esperar pra ver até onde essa avenida vai dar. Porque assim, eu sinceramente não faço a menor ideia, mano. Não tem rua nenhuma pra virar, tá parecendo, sabe o que, amor? Aquele tipo de avenida que leva a gente pra fora da cidade de novo, velho. Nossa, pior que agora tá chovendo. Se a gente pega uma estrada de terra, mano, já era, já era. Rapaziada, sinceramente, eu vou... O seguinte, mano, a gente já tá andando tem muito tempo. Tipo, não tem lugar pra virar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu já vou perguntar a Alexa pra saber que, qual é o rua que eu vou virar. Alexa, escolha um número de 1 a 2. 1. 1? 1 à direita, né? Direita. Tá, fechou, direita. Então, quando aparecer a rua à direita, a gente vira à direita, né? Então... Por enquanto a gente vai ter que continuar reto aqui. Olha, tinha uma rua esquerda aqui agora. Se ela tivesse escolhido a esquerda. É, se ela tivesse escolhido a esquerda. Olha, apareceu outra. Tá aparecendo várias à esquerda. Eu já vou ficar na pista da direita, inclusive, porque daqui a pouco nós já vamos ter que entrar à direita, né? Na próxima direita que aparecer. Ué, amor. Ah, meu Deus do céu. Amor. O quê? Posso te falar o quê? Onde a gente tá? Onde? Eu tô reconhecendo. Onde? A gente tá simplesmente no cemitério. Quê? Sim. Não, Alexa, não... Aqui é um cemitério? Estamos no cemitério. Aqui é simplesmente um cemitério, amor. Esse muro é um cemitério? Eu tô reconhecendo. Véi, eu não tô acreditando, véi. Não tô acreditando. A Alexa fez isso de propósito, amor. Não, eu tenho certeza. Olha aqui. Olha esse caminho, véi. Bizarro. Oh, sério mesmo? Eu não tô confortável, véi. Eu acho que se a gente continuar assim, a Alexa vai acabar levando a gente lá pra dentro. Lá pra dentro. Dentro do cemitério? O caminho que ela tá falando pra gente ir é pra gente cair lá dentro do cemitério, amor. Eu não vou entrar lá, não. Olha isso aqui. E é aqui mesmo. Mostra aqui. Olha aqui. Na placa. Galera. Cemitério, viu? Gente, era um cemitério real ali dentro. Véi, eu não vou... A gente não vai entrar? Não. Não. Eu não vou mais perguntar a Alexa, não. Ela vai fazer a gente entrar lá no cemitério e eu não quero fazer isso, não. Você tem certeza disso? Foi indo embora. Pode desligar a Alexa aí, não precisa mais ficar perguntando pra ela. Vambora pra casa, rapaziada. Olha aí, mostra aí. Olha isso, galera. É um cemitério, velho. Será que aparece mais coisa? Fica aqui desse lado pra gente tentar mostrar. Olha aí, ó. Caraca. É um cemitério grandão, velho. É que vocês não estão vendo, mas tem umas pedras no chão. É. Caraca, amor. Bizarro. E eu não vou ficar ali mais, não. De verdade. Eu não vou fazer isso, não, porque a Alexa quer que a gente entre lá dentro, mano. Rapaziada, é o seguinte. No meio de uma chuva dessa, velho, tudo com barro, né, porque tem muita terra aqui e tudo mais, a Alexa pediu pra gente ir pro... Não, vou não. A Alexa tá fazendo uma brincadeira muito de mau gosto, mano, de verdade. Rapaziada, faz o seguinte, ó, eu não tô à vontade de continuar seguindo o que a Alexa tá pedindo, de verdade. Vou explicar pra vocês, não tô à vontade, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu só continuo fazendo esse tipo de vídeo com a Alexa se vocês quiserem, mano, de verdade. É, pra eu ver se vocês querem ou não, deixa muito like. Se tiver muito like, aí eu faço de novo, velho. E provavelmente ela vai trazer a gente aqui e ela quer que a gente veja alguma coisa, mano. Ó, rapaziada, então é isso, mano.
deixa muito like se vocês quiserem que eu continue seguindo o que a Black está falando, porque sinceramente, nessa chuva, tá com perigo de aumentar mais ainda a chuva. Olha aqui em cima, as nuvens extremamente, olha isso, pesadas. Não, mano, vamos embora pra casa, é melhor a gente ficar em casa e evitar esse tipo de negócio, velho. Sério mesmo, evitar a fadiga, porque, mano, tá bem estranho. A Alexa tá levando a gente pros lugares muito estranhos. Primeiro foi a igreja, que tinha uma coisa lá dentro daquela igreja, inclusive eu quero ainda descobrir o que é. E segundo foi essa vinda no cemitério, mano. Galera, é o seguinte, deixa muito like se vocês quiserem que a gente siga o que a Alexa tá pedindo. Eu não quero, mas se vocês quiserem, continuo, fechou? É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo.